Bom dia, galera. Eu sou o Dinho, instituição do que da onde? Da queda livre. Vamos se jogar. E aí, campeão? E aí, tudo certo? Vamos se jogar? Bora lá. Demorou. Cadê a patroa? Tá ali, ó. Opa. Beleza? Beleza. Será que vai abrir esse paraquedas? Ah, e sim. Ó, tem, ó, as crianças aí, ó. Tem que abrir, né? Tem que abrir o paraquedas ou não? Sim. Aí sim. Vem cá, vamos treinar aqui. Chega aí. Deita aqui, por gentileza. Porta do avião tá segurando aonde? Acabou? Bora lá, velho. Demorou. Uhul. Muito bom! Tá aqui o nosso bagaço aí, garoto! Eu gosto de alguém sozinho, hein? Beleza, garoto! E aí, meu brother? Meu, muito bom. Fala aí. De novo, com certeza, velho. Muito bom. Ó. Recomenda? Queda livre, velho. De 1 a 10, de 1 a 10. 11. Ah! Vou dar 10 pra matar o Facu. Beleza. E aí, rapaziada? É nóis, cara. Vem te explicar aqui naquele dos 4, meu turma, mandou legal, pode ser. Valeu. Parabéns, irmão. Valeu. Boa. É nóis, cara. Não tem nem como explicar o que que tu sente lá em cima, lá na hora que tu tá soltando. É maravilhoso e eu pularia de novo. Parar aqui não. Quando me falaram, eu fiquei com o pé atrás, pensei, não posso ir. É muita adrenalina pra mim.